Alô, amigos do canal Geomasa. Viemos para mais um Jornal do Masa. Para tanto, nós vamos utilizar a edição da Folha de São Paulo de número 33.400 do sábado 12 de setembro de 2020, onde nós queremos dizer a vocês que parece que Israel realmente está conquistando o seu lugar aos olhos do Oriente Médio. Recentemente, fizemos um programa mostrando que Emirados Árabes Unidos e Israel voltaram às relações diplomáticas, o que é bastante significativo. Agora, anunciado neste sábado, retomaram a diplomacia o Bahrein, mais um país do Golfo Pérsico com Israel. Agora, reconhecem Israel no Oriente Médio como país, além do Egito, desde 1979. É claro, a Jordânia, desde 1994. E no ano de 2020, historicamente falando, Emirados Árabes Unidos e Bahrein. A reportagem é assinada pela Reuters e pela agência France Press com o seguinte título: Após Emirados Árabes Unidos, Bahrein normaliza diplomacia com Israel. Realmente bastante importante esta mudança de política em relação a Israel no Oriente Médio. Dizem os analistas que é por conta da diminuição da importância do petróleo e que esses novos parceiros estariam buscando na terra dos judeus a tecnologia, o conhecimento, as transformações que eles fazem desde quando surgiu o Estado israelita em 1948. Para ilustrar a reportagem, nós temos tanto um mapa dos três continentes do Velho Mundo e abaixo a localização do Bahrein, no centro-norte do Golfo Pérsico. Bem, a reportagem então diz o seguinte: o presidente dos Estados Unidos da América, Donald Trump, e o premier israelense Benjamin Netanyahu anunciaram nesta sexta-feira, dia 11 de setembro de 2020, que o Bahrein concordou em normalizar relações diplomáticas com o Estado de Israel, semanas após os Emirados Árabes Unidos anunciarem acordo semelhante. A negociação foi finalizada em um telefonema entre Trump, Netanyahu e o rei do Bahrein, Hamad bin Isa Al-Khalifa. Em comunicado, os países disseram que o acordo é um avanço histórico no processo de paz no Oriente Médio. Em vídeo, Netanyahu afirmou que o acordo é o início de uma nova era de paz, na qual seu país teria investido por muitos anos e cujos frutos agora colhe. Donald Trump, que disputa a reeleição em novembro e aparece nas pesquisas atrás de seu rival Joe Biden, celebrou no Twitter outro avanço histórico. Nossos dois grandes amigos, Israel e Bahrein, concordaram com um acordo de paz. Esta tentativa desesperada de Donald Trump ganhar popularidade, simpatia na hora H da eleição parece muita apelação ao seu gosto, mas o fato é que realmente isso significa um caminhar em direção a uma paz no Oriente Médio que nem o mais otimista dos analistas imaginaria isto no início de 2020. O Bahrein é o quarto país árabe a reconhecer Israel. Além dos Emirados Árabes, também tem relações diplomáticas o Egito e a Jordânia desde 1980 e 94. O acordo com o Bahrein prevê a abertura de embaixadas, segundo o enviado dos Estados Unidos,
Jared Kushner. Os Emirados Árabes Unidos parabenizaram o Bahrein. Já o Irã, cuja emergência como potência rival é parte da razão por trás dos acordos, chamou a negociação de grande traição das causas palestinas e islâmicas. Na verdade, o Irã já tinha se pronunciado contrário e bastante chateado com os Emirados Árabes Unidos quando da assinatura das relações diplomáticas com Israel. Agora está mais aborrecido ainda. O rei do Bahrein disse que o tratado não muda a posição do país a favor da solução de dois estados para o conflito Israel-Palestina. E isto recuou demais nos atuais governos do Donald Trump e, é claro, do primeiro-ministro de Israel, Benjamin Bibi Netanyahu. Todos os avanços acordados no famoso Tratado de Oslo de 1993 praticamente desapareceram na relação diplomática desastrosa imposta pelo governo de Donald Trump, depois do esforço homérico feito por Barack Obama para que a paz chegasse na região. Nenhuma das partes falou sobre concessões que Israel teria feito. Pois bem, meus amigos, com mais esta reportagem do seu Jornal do Maza acerca do Oriente Médio, nós ficamos por aqui. Um forte abraço, fiquem bem, tudo de bom, até a próxima.